café lá e para café tal para carestia e a bata feli para para noa para noie o sai para café tal e se o mãe e tá ali nem o príncipe pirolego aí o imia salote o tá imia o fai e ima e o pois foi porado pirolego. Get to the woman.